até que enfim, hoje é sexta-feira e direto aqui da laje de São Bento, aqui da Rede Bandeirantes de televisão, a imagem, ah, o cenário mais lindo do Brasil, mostra lápis pelo centro da capital mineira, a capital de todos os mineiros, Belo Horizonte. Daqui a pouquinho nós vamos falar com o Sindicato da Polícia Federal do Brasil. Hoje uma grande festa, uma grande homenagem a vários nomes da política, do jornalismo brasileiro. Já, já, para você aqui. Aqui, vamos ao vivo, lá para Contagem, onde nós temos uma piscina diferente. Alô, Jax Leal! Cadê minha consciência, Jax Leal? Boa tarde, Maracanã. Um grande abraço a você, um abraço também a um amigo telespectador do Me Chama Que Eu Vou. O Consciência tá aqui, Maracanã. Animadinho, igual aqueles marmanjos ali, viu, Maracanã? Animadinho, boa tarde, Consciência. Boa tarde, meus amigos de casa. Maracanã, o que tem de mulher bonita aqui hoje é demais pro meu coração, Maracanã. Maracanã, dá só uma olhadinha no público do lado de lá. Olha só o público, Maracanã. Olha o público, a moçada compareceu, Maracanã, veio fazer a festa. Motivo para isso, eles têm de sobra. Aliás, sete bons motivos para isso. Olha as beldades aqui, Maracanã. Daqui a pouquinho, a gente vai voltar aqui do Itaú Power Shopping, porque essas meninas vão entrar, claro, vão dançar, vão brincar no gel. Tudo isso com muita descontração e alegria. É o Me Chama Que Eu Vou, a gente volta com você, Maracanã. Já, já eu volto. Ok, Jax Leal, aqui você quer falar comigo? A partir de agora o telefone está liberado. 33495315, a minha redação, ou melhor, a fábrica da notícia, está sempre à sua disposição. Informação é aqui, na tela da Band. Olha, muitas vezes a gente critica o trabalho da polícia, mas também a gente tem que elogiar quando a resposta à sociedade é rápida. Atenção, ontem foi preso um homem suspeito de matar a namorada dentro de um motel no bairro Santa Branca, região da Pampulha. O crime aconteceu na madrugada do último domingo. Dorlizete Matheus Fernandes, de 35 anos, foi encontrado em Sabinópolis, no Vale do Rio Doce. A delegada responsável pelas investigações, Juliane Emico, apresentou ontem o circuito interno que mostra a fuga do suspeito do motel. Ele teria espancado e usado garrafas para agredir Márcia Cristina dos Santos, de 44 anos. Segundo a polícia, o casal teria se desentendido porque a mulher não queria mais sustentar o namorado. Dorlizete tentou sair do motel sozinho no carro. Olha o que que esse cara fez, gente. Olha o que que esse cara fez, gente. Olha, presta atenção nisso aí. Mas não foi autorizado pela funcionária. Diante da negativa, ele arrancou o veículo e quebrou uma cancela. O carro em que ele estava foi encontrado horas depois, abandonado no bairro Jaqueline, região de Venda Nova. Olha o que que esse cara fez, esse covarde. O crime, violência contra a mulher, é algo assustador nesse Brasil. Olha, a gente tem que denunciar através do 190, através do 181. Mulheres que são vítimas da violência, denunciem, não sofram caladas. Você conhece uma história como essa? Você já viu isso acontecer? Lei 11.340, Lei Maria da Penha, é uma conquista da sociedade brasileira. Pode até não funcionar muito, mas ela tem que ser colocada em prática. Liga pra cá, violência contra a mulher é algo absurdo nesse nosso Brasil. É, gente, que coisa, hein? Olha, presta atenção, a família da mulher que foi assassinada agradece ao trabalho rápido da polícia. Logo mais no Brasil. Urgente, vamos ouvir agora, vamos ouvir. A gente vai torcer é que a justiça faça o que o seu trabalho foi nota 10. Mas a justiça não vai se escutar, tanto é que não se escutou na hora de me dar o mandado de prisão temporária. Nossa, doutora, eu vi bem o que a senhora fez, o que a senhora fez no dia, eu falei com ele, eu acho que a gente pode confiar que vai ter justiça. Não, não sei. A justiça até aqui está feita, né? Não, mas agora, vamos deixar agora, ver para frente, se ele vai ficar preso. Não, né? Ele vai continuar e... Tanto é que a Polícia Civil, nosso trabalho foi de trazer uma resposta rápida para a sociedade. Trabalho foi... Num caso também que gerou essa repercussão. E olha, isso diminui a sensação de impunidade. Quando a polícia age rápido, sobretudo a polícia investigativa, ah, meu amigo, você pode ter certeza de uma coisa, esse cara vai ficar atrás das grades com consistência. Ele vai comer, beber e dormir, mas vai ficar preso. Olha, esse caso aconteceu porque a mulher disse que não queria sustentar mais o namorado. Muitas mulheres bancam contas exorbitantes de homens safados, homens vagabundos. Eu quero a sua opinião. As mulheres hoje, nesse mundo louco que nós estamos vivendo, onde há uma competição desenfreada, a mulher tem que sustentar homem
preguiçoso, homem covarde? O que você acha disso? Liga pra cá, 33495315 e fala comigo ao vivo. O meu telefone tá aí na tela, põe o telefone na tela, entendeu? Fala comigo, hein? Atenção. Eu quero dar um recado agora da Prefeitura de Nova Lima para você. Está chegando a Copa do Mundo, estrangeiro vai encher isso aqui, é claro. Você sabe falar inglês ou espanhol? Não? Então tá esperando o quê? Nova Lima vai te dar um curso sensacional de inglês e espanhol em escola boa. Escola de renome. Aqui, procure o SEMPRE, o Centro de Empregabilidade lá de Nova Lima, que já empregou mais de 7 mil pessoas. Se você tem acima de 12 anos e mora em Nova Lima, eu tenho certeza absoluta que você vai procurar. Sabe por quê? Tem aí Olimpíada, tem aí Copa do Mundo, tem aí Copa das Confederações. Agora é a sua chance e vai encher de estrangeiro aqui, falando inglês e espanhol. Aqui, o SEMPRE está à sua disposição lá em Nova Lima. A Prefeitura espera por você. Nova Lima, nova e melhor! Ó, presta atenção aqui. Gente, nós vamos falar daqui a pouco sobre o homem mais feio do Brasil que está precisando da nossa ajuda. Põe um pedacinho só pro povão assistir. Põe na tela. Você é feio? Sou. Mas que cara feio. Mas está cheio de garotas. Bora. Vejam só, que tipo esquisito eu vi, rapaz tão feio assim. Ô Maracanã, me chama que eu vou. Alô, Fábio, o organizador do concurso do homem mais feio do Brasil lá em Contagem, é uma grande festa. É agora, em julho, hein? Me chama que eu vou. Aqui, eu vou para um rápido intervalo comercial. Daqui a pouquinho tem piscina de gel. A mulherada tá doidinha para jogar você na piscina de gel. E daqui a pouco também tem homenagens. O Sindicato da Polícia Federal está numa grande festa hoje aqui na capital. Eu vou para o intervalo. Fique agora com as imagens mais belas da nossa capital. Aqui, ó, ao fundo, a Serra do Curral. Me chama e eu vou. Volto já, hein? And we can get our people roaring.